Olá, você vai acompanhar a partir de agora, aqui na NBR, as notícias do governo federal que foram destaque durante essa semana. Safra de grãos 2014-2015 deve ser recorde e passar de 200 milhões de toneladas. Mas 5 estados passam a contar com 9 dígitos nos números de telefone celular. Indústria brasileira cresce em 10 dos 14 locais analisados pela pesquisa industrial mensal durante o mês de agosto. O Notícias da Semana começa agora. Um estudo mostra que o consumo abusivo de álcool no Brasil, associado à direção, caiu 45% nos últimos 7 anos. O Ministério da Saúde atribui a redução à lei seca, em vigor desde 2008. Beber e dirigir tem se tornado um hábito cada vez menos comum entre os brasileiros. É o que mostra uma pesquisa do Ministério da Saúde. Os dados revelam que o consumo de álcool associado à direção reduziu 45% nos últimos 7 anos. O índice passou de 2% em 2007 para 1,1% em 2013. Entre os homens, houve uma queda de 47% no consumo de bebidas alcoólicas associado à direção. Já para as mulheres, o índice se manteve estável, em 0,3%. O Ministério da Saúde atribui essa redução à lei seca, em vigor no Brasil desde 2008 e reformulada em 2012. Nós tivemos uma redução no primeiro momento após a publicação da lei, depois uma tendência a estabilizar, o que mostra que as pessoas, de alguma forma, mantiveram seus hábitos, e no ano seguinte, em 2012, né, em dezembro de 2012, então, que se repercutiu em 2013, essa redução ela foi mais expressiva, mostrando, então, que as pessoas elas reagem a uma lei que é mais rigorosa e que, além do mais, ela é acompanhada de um processo de fiscalização e também um processo educativo. A pesquisa também mostra a redução de 62% no consumo de álcool relacionado ao volante na faixa etária de 35 a 44 anos. Houve ainda diminuição no consumo de álcool quando se trata do número de anos de escolaridade. Entre pessoas com mais de 12 anos de estudo, o índice passou de 3,2% para 1,7%. De acordo com a lei seca, a punição para quem é pego dirigindo sob influência de álcool é de recolhimento da carteira de motorista e retenção do veículo. O condutor também recebe multa de R$ 1.915,40 e não pode dirigir por 12 meses. O valor da multa dobra em caso de reincidência. E para impedir que os motoristas se arrisquem, bares e restaurantes de todo o país estão criando alternativas para melhor atender aos clientes. Este bar aqui em Brasília, por exemplo, oferece 2 carros para levar quem bebeu de volta para casa. Totalmente gratuito. Cliente só agendar e não tem custo nenhum. É uma proposta muito legal, uma vez que a gente que tem vende carro, né, para não ser o amigo da vez, a gente não precisa vir nem pagar tão caro com o táxi, né? E para reforçar a saúde pública brasileira, foram liberados mais de 30 milhões de reais. Os recursos vão ser destinados aos hospitais, maternidades e santas casas de 31 municípios em 9 estados brasileiros. A ideia é aprimorar o atendimento hospitalar de média e alta complexidade, como cirurgia, ultrassonografia e quimioterapia. E no mês do combate ao câncer de mama, monumentos dão cor à cidade. É o Outubro Rosa que quer chamar a atenção das mulheres para a importância da prevenção com a realização frequente de exames, como a mamografia. A advogada Jéssica Lúcia Cavalcante, de 26 anos, percebeu um caroço no seio e logo procurou o serviço de saúde para fazer uma ultrassonografia da mama. A advogada falou sobre a importância de realizar os exames. Para prevenir de forma, se tiver alguma coisa de forma inicial, né, para que caso venha a ter algum problema, o inicial é sempre melhor. O câncer de mama é a primeira causa de mortes por câncer em mulheres e a quinta causa de mortes por câncer em dados gerais. No Brasil, só no ano passado, foram mais de 52 mil novos casos da doença, que quanto mais cedo é detectada, tem maiores chances de cura.
Por isso, o diagnóstico precoce da doença é o foco do chamado Outubro Rosa. Nesta data, vários prédios públicos e monumentos são iluminados com a cor rosa e diversas ações de prevenção ao câncer de mama são realizadas em todo o Brasil. Criado na década de 90, o movimento chama a atenção no mundo inteiro para que mulheres façam um autoexame e os exames clínicos, como a ultrassonografia e a mamografia. O Outubro Rosa é um mês que foi definido, tá certo, para se lembrar, tá? As instituições públicas geralmente são iluminadas com rosa, as clínicas relacionadas ao câncer de mama têm traços rosas, para poder a gente estar sempre lembrando de fazer o exame, tá certo? Que na maioria das escolas mundiais é feito anual, né? Então, uma vez ao ano, a gente escolheu o mês de outubro para fazer os exames de rastreamento de câncer de mama. A recomendação do Ministério da Saúde é que toda mulher com mais de 50 anos faça uma mamografia a cada 2 anos. Se houver histórico de câncer de mama na família, os exames devem começar mais cedo. O autoexame e o exame clínico também são importantes. A mulher deve estar sempre atenta, deve sempre olhar no espelho se as mamas têm alguma assimetria, tá sempre olhando as suas mamas, palpando as mamas, ver se tem alguma alteração e, a qualquer sinal de alteração, consultar o mastologista. Aquelas maiores do que 50 anos, elas devem periodicamente consultar o mastologista, independente de terem alteração ou não. Os aeroportos brasileiros vão ter meta de qualidade no atendimento aos passageiros. É o que prevê um acordo firmado entre Infraero, concessionárias e a Secretaria de Aviação Civil. Hoje, a média de satisfação geral do usuário com os aeroportos é 3,75, numa escala de 1 a 5. A ideia é que esse indicador esteja acima de 4. Na avaliação dos aeroportos, os itens que mais influenciam a satisfação geral do usuário são a limpeza do terminal, o nível de barulho, a temperatura, o conforto no embarque, a disponibilidade de lugar para sentar e a limpeza dos banheiros. Os passageiros que utilizam os aeroportos brasileiros avaliam o atendimento com uma nota média de 3,75, numa escala de 1 a 5. As empresas que administram 15 grandes terminais no Brasil se comprometeram com o governo federal a melhorar o atendimento e a elevar a nota dada pelos passageiros para acima de 4. Não existe previsão de sanções para o descumprimento desta meta, mas a Secretaria de Aviação Civil estuda utilizar os indicadores de satisfação para criar um sistema de avaliação que permita aos passageiros cobrar melhorias nos aeroportos. Primeiro, para os passageiros saberem quais são os melhores aeroportos, qual é o melhor o aeroporto que tem menos tempo de imigração, de processo de imigração, menos tempo de aduana, deixar isso transparente ao passageiro e para que ele possa também ter contato com o responsável do aeroporto, quem é o coordenador da autoridade aeroportuária, como questionar sobre as decisões que ele tomou. A gente quer deixar isso o mais transparente possível. E, por outro lado, para os acadêmicos, para que eles possam gerar, através desse grupo, essa quantidade de dados que nós temos, pesquisas para possa melhorar, de alguma forma, a prestação de serviço público dentro do aeroporto. Os resultados começam a ser avaliados na próxima pesquisa da Secretaria de Aviação Civil, que vai ser realizada no próximo trimestre. Daqui a 3 meses, nós vamos observar de novo se a meta que nós propusemos, junto com esse estudo que nós fornecemos a cada operador, né, cada ação que eles tomaram de gestão, se essa meta foi atingida ou não. Então, e a gente espera que a sociedade possa cobrar nisso, né, desses operadores, dos concessionários, da própria Infraero, possa cobrar que o aeroporto melhore a qualidade e essa percepção, o controle dessa percepção, nós vamos ter através da pesquisa, se conseguimos chegar até a nota 4 ou não. Entre os administradores que se comprometeram com as melhorias estão os dos aeroportos de Cumbica e Congonhas, em São Paulo, Brasília, Confins, em Minas Gerais, e Galeão e Santos Dumont, no Rio de Janeiro. A intenção de plantio para a safra de grãos 2014-2015 pode ultrapassar 201 milhões de toneladas. O resultado é do primeiro levantamento de grãos, divulgado pela Companhia Nacional de Abastecimento, Conab.
A pesquisa de campo foi feita pela Conab entre os dias 21 e 27 de setembro e, pela primeira vez, a safra de grãos pode ultrapassar os 200 milhões de toneladas. Mantemos a previsão da safra recorde, inclusive superior aí os 200 milhões de toneladas, inclusive podendo aí, isso vai depender muito dos nossos próximos levantamentos, em relação a vários fatores. Primeiro deles, a questão climática, que nós temos os dados que dizem que vai ocorrer dentro da normalidade, a questão de crédito e a questão de agregação de pacote tecnológico, principalmente aí no plantio da soja. A previsão da safra 2014-2015 indica crescimento de mais de 6 milhões de toneladas em relação à safra anterior. Já a área plantada, a estimativa deve variar entre 56 e 58 milhões de hectares em relação a 2013-2014. Neste primeiro levantamento, as lavouras estão em fase inicial de plantio e pode ocorrer alterações na produtividade. O secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura, Serene Paludo, destacou o crescimento das culturas de soja e milho, principalmente nas regiões Norte e Nordeste. No milho, numa pitoba, de uma maneira geral, que é o que a gente fala, que é Maranhão, Tocantins, Piauí, Bahia, toda aquela região do Norte e Nordeste brasileiro, que é uma região de expansão da agropecuária, tem uma confirmação de incremento da área plantada de soja e também de milho, o que, do ponto de vista de abastecimento, é extremamente salutar. Porque se você olhar, aquela região é uma região que atende muito o mercado do Nordeste, que é um mercado deficitário. Então, você tendo um cinturão verde ali, um cinturão de produção nessa região, nessa uma região nova de expansão para atender o mercado do Nordeste, a questão de abastecimento ela fica muito mais regulada. E o IBGE também divulgou a nona estimativa da safra nacional de cereais, leguminosas e oleaginosas para 2014. O levantamento aponta a produção de mais de 193 milhões de toneladas. O resultado é superior em quase 3% à de 2013, que chegou a mais de 188 milhões de toneladas. A estimativa da área a ser colhida em 2014 atingiu 56 milhões de hectares, quase 6% maior em relação a 2013. No mês de outubro, agricultores familiares terão desconto automático no pagamento do financiamento de 25 culturas, como batata, cacau e cana-de-açúcar. A medida, publicada esta semana, determina descontos para o período de 10 de outubro a 9 de novembro e tem como referência o mês de setembro. Esse tipo de bônus é concedido todos os meses pelo Programa de Garantia de Preços para a Agricultura Familiar. Para saber quais os outros produtos que terão desconto, acesse o site do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Zoológicos, criadores científicos, além de abatedouros e frigoríficos de animais silvestres, como jacaré e capivara, devem se recadastrar junto ao IBAMA. O recadastramento vai até o dia 6 de dezembro. Os animais silvestres são protegidos por lei e o manejo desses animais só pode ser feito por estabelecimentos autorizados, tais como zoológicos, criadouros para conservação e pesquisa e centros de reabilitação. Para melhorar a gestão desses espaços, o IBAMA está fazendo um recadastramento e atualizando as informações no SISFauna, um sistema eletrônico de gerenciamento desses empreendimentos em todo o país. O procedimento é obrigatório e quem não fizer estará sujeito a sanções. Quem não fizer o recadastramento no período que a gente estipulou, que é até o dia 6 de dezembro desse ano, eles vão ser suspensos, né? Então eles não vão poder declarar o relatório anual de atividades e não vão poder fazer as transações. Então quem comercializa não vai poder comercializar e quem expõe não vai poder expor. De acordo com o IBAMA, sem contar os criadores individuais, há cerca de 500 empreendimentos autorizados a fazer manejo de animais silvestres no país. O sistema permite o registro em tempo real do nascimento, morte, transferência ou venda de animais silvestres em locais autorizados a esse tipo de manejo, como zoológicos, por exemplo. A ideia é que com o recadastramento fique mais fácil acompanhar a mudança no perfil de cada um desses estabelecimentos.
A gente precisa fazer o recadastramento para ter ideia de como está o plantel desses empreendimentos, ou seja, quantos animais eles têm, quais animais eles têm. A gente vai fazer um controle muito mais fino do plantel e das movimentações que os empreendedores fazem nesse plantel, e isso vai ser feito em tempo real, né? Então, tanto a fiscalização do Estado quanto a fiscalização federal vão ter esses dados completos em tempo real. A partir de novembro, usuários de mais 5 estados passam a contar com 9 dígitos em seus números. Uma cartilha com informações sobre a implementação de mais um número em telefones celulares nas regiões Norte e Nordeste está disponível para consulta no portal da Anatel, na internet. O 9º dígito em telefones celulares será implementado a partir de 2 de novembro no Amapá, Amazonas, Maranhão, Pará e Roraima. A partir da mudança, o dígito 9 será acrescentado à esquerda dos atuais números nestes estados. No momento da descagem, o 9º dígito deverá ser acrescentado por todos os usuários de telefone fixo e celular que ligarem para os telefones celulares do Amapá, Amazonas, Maranhão, Pará e Roraima, independentemente do local de origem da chamada. Para ajudar os consumidores, a Anatel disponibilizou na internet uma cartilha com informações sobre a mudança. A publicação também esclarece as principais dúvidas dos usuários, com perguntas e respostas sobre a implementação do 9º dígito nos 5 estados. Para consultar a cartilha, basta acessar o endereço www.anatel.gov.br. Um portal na internet vai facilitar a abertura e o fechamento de empresas. A medida faz parte do Simples Nacional, que prevê menos burocracia para as micro e pequenas empresas. Primeiro, a iniciativa vai atender o Distrito Federal. A partir do final de novembro, ela estará presente em todo o país. Quem abre uma empresa não espera ter que fechar. O setor de confecções foi o escolhido por Ana Maria Souza, hoje professora. Mas os negócios não foram bem e a empresa durou apenas um ano. Ela levou muitos meses para conseguir dar baixa no CNPJ e por pouco não perdeu a vaga no concurso em que foi aprovada. A junta comercial eu fui diversas vezes, fui à Receita Federal também inúmeras vezes, a Caixa eu fui também duas vezes. Em cada órgão desse que eu ia, eu tinha, por vezes, tinha informações desencontradas, orientações insuficientes. Então, isso ia desgastando cada vez mais. Assim como a loja de Ana Maria, cerca de 1 milhão de empresas no país encerraram as atividades, mas permanecem com o CNPJ em aberto, segundo estimativas da Secretaria da Micro e Pequena Empresa. Por isso, um portal lançado nesta quarta-feira vai diminuir a burocracia para dar baixa nos registros inativos. Desenvolvida em parceria com o Serviço Federal de Processamento de Dados, SERPRO, a plataforma vai permitir a realização do fechamento imediatamente. Aqui no Distrito Federal, entrando no portal empresasimples.gov.br, você já tem todas as informações dos procedimentos. Se você tiver assinatura digital, você pode fazer até tudo pela internet. Se não tiver, tem que fazer a preparação pela internet e ter um presencial no balcão da Junta Comercial do Distrito Federal para que se dê seguimento com a assinatura manual. A iniciativa faz parte das mudanças trazidas pela nova lei do Simples Nacional, aprovada em agosto. A ideia é que esse e outros serviços do portal Empresa Simples deem mais rapidez aos processos das juntas comerciais. Com isso, nós estamos dando um salto extraordinário. Não, fecha na hora. Ah, e se a empresa tiver débito? Ué, o próprio Código Tributário Nacional já fala que o remanescente é assumido pela pessoa física no limite da sua participação no capital. Já está regulado isso. Não precisa manter uma empresa aberta, custando, né, tendo burocracia. Fecha, porque se tiver devendo, vai pagar. O portal Empresa Simples unifica a base de dados das juntas comerciais de todo o país e em breve também vai permitir a abertura de empresas e obtenção de licenças de funcionamento. O site ainda contará com uma ferramenta eletrônica de comércio com todas as informações de negócios, o que vai aproximar compradores e vendedores. Vale lembrar que o endereço eletrônico do portal é www.empresasimples.gov.br.
Além de formação profissional, os cursos técnicos oferecidos pelo governo federal também ajudam a abrir um negócio. Para isso, 15 cursos têm carga horária adicional para ensinar a administrar o próprio negócio. O trabalho como mecânico começou há 2 anos, mas a oficina própria foi aberta 2 meses atrás, depois de um curso do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec. Aprendi a mais que... Antes eu trabalhava só com linha leve, né? Fui me aperfeiçoar na linha diesel e aprendi muitas coisas também sobre motor de caminhão, né? E trouxe bastante benfeitoria aqui para a minha oficina. E foi pensando em profissionais como o mecânico Renato, que tem a possibilidade de se tornar micro ou pequenos empreendedores, que 15 cursos do Pronatec tiveram a carga horária ampliada. Nesses programas foram incluídas disciplinas que ajudam o aluno a entender melhor o mercado de trabalho e a planejar uma carreira como profissional autônomo. Tive sim, aulas de administração, porque não adianta só saber a parte mecânica e não saber administrar também, né? Com certeza é muito importante. As aulas são dadas por professores treinados pelo SEBRAE. E depois do curso, se o aluno abrir ou formalizar um negócio e se tornar um microempreendedor individual, ele pode participar de graça de outros programas do SEBRAE. Ele vai poder ter o acesso ao chamado negócio a negócio, onde um agente do SEBRAE irá até o empreendimento dele, caso ele já tenha esse empreendimento, vai fazer um diagnóstico desse empreendimento e depois vai apresentar para ele uma proposta de plano de negócio e de investimento para esse empreendimento dele. Posterior a isso, ele pode ainda acessar as orientações do SEBRAE. Os cursos que tiveram a carga horária aumentada ganharam em média de 20 a 50 horas de aula. Para saber a lista completa dos cursos, basta acessar o site do Pronatec. Mais transparência na cobrança de impostos de produtos e serviços. Uma calculadora vai ajudar empresários a saber exatamente o valor dos tributos embutidos no preço de determinados produtos. Você sabe qual o valor dos impostos contidos nos produtos que compra e para onde vão esses tributos? Assim, especificadamente, assim não, né? Mas por eu ter trabalhado um certo tempo na contabilidade, eu tenho mais ou menos a noção. Mas assim, vamos dizer de cara, assim, falar a porcentagem em cima do produto, não. Gostaria de saber, até porque dessa forma a gente tem como reclamar mais efetivamente sobre o abuso dos impostos. Para dar mais transparência sobre o destino dos impostos pagos pela população, uma lei que entrou em vigor este mês determina que as empresas informem ao cidadão o valor dos tributos embutidos no preço de produtos e serviços e detalhem a quantia cobrada pelos governos federal, estadual e municipal. Os empresários, ao vender um produto, poderão informar, seja na etiqueta do produto, na gôndola, seja num cartaz ou até mesmo na nota fiscal, o quanto aquele produto tem de tributos embutidos para cada ente da federação. Quando for uma nota única com vários produtos, ele pode informar o total de tributos daquele conjunto de produtos, mas também sempre em nível federal, estadual e municipal. E para ajudar os empresários a se adequarem à nova lei, a Secretaria da Micro e Pequena Empresa desenvolveu, em parceria com o SEBRAE, uma ferramenta que calcula o total de impostos de cada produto e detalha que parcela é destinada à União, ao Estado e ao município. A calculadora conta com uma base de dados que reúne informações sobre os valores médios dos impostos cobrados em cada estado e município pelos produtos e serviços. Quando o usuário insere as informações, já recebe os valores detalhados. Um cartaz é gerado e pode ser impresso e divulgado para os consumidores. É uma prática que já existe em vários países do mundo, nos países mais desenvolvidos, e é uma prática de transparência tributária. A gente tem que lembrar que essa lei é o resultado de um movimento popular que teve mais de 1 milhão de assinaturas no Congresso Nacional, que assinaram pedindo a transparência tributária, pedindo a informação sobre os tributos pagos e que agora virou norma obrigatória para todos. A calculadora atende empresas inscritas no Simples Nacional e as que se enquadram no regime de lucro presumido. A ferramenta está disponível no site do SEBRAE.
A produção da indústria brasileira cresceu em 10 dos 14 locais analisados pela Pesquisa Industrial Mensal durante o mês de agosto. Realizado pelo IBGE, o levantamento constatou o maior crescimento nos estados do Rio Grande do Sul, Goiás e Espírito Santo. A produção industrial nacional avançou 0,7% em agosto. É o segundo mês de alta consecutiva. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.